Fala aí, galera, como que vocês estão? Beleza? Ontem, no trailer que rolou sobre a nova temporada Go, eu acabei não comentando com vocês os últimos segundinhos que mostrava aí um novo Pokémon que tá pra chegar dentro do Pokémon Go. A gente só não sabe quando, tá? Então vamos falar sobre ele, caso vocês também não se atentaram, mas todo mundo tá falando sobre, né? Então é meio difícil vocês não estarem sabendo. Qual que é esse Pokémon? Como que ele funciona? Se ele é bom ou não é? E tudo mais, tá? Se puder deixar o seu gostei e comentar. Eu tô querendo saber o que vocês acham, as expectativas sobre ele, tá bom? Então, esse aqui é o Pokémon. É um Pokémon que ele é do tipo pedra e venenoso, tá bom? Então, ele é de 793, então ele é da sétima geração. E a gente tem aqui os status dele. Ele não evolui, tá? Essa aí é a forma dele. Então, ele é um Pokémon muito interessante, muito bacana. O que a gente vai mostrar para ele agora é sobre os status dentro do Pokémon Go. Esse Pokémon é conhecido como Ultra Beast, né? É como se fosse um tipo de lendário, tá? Então, qual que é o status dele? Estamos aqui mostrando um artigo do Game Press, tá? Qual que é o básico? Bom, a gente vai mostrar aí questão dos status. 49, 249 de ataque, 210 de defesa e 240 de estamina. O level máximo 40 é 3.949, então ele é bem forte. No level 50 fica 4.465, então é muito mais forte ainda, tá? Na Raid ele tem aqui o 100%, né, que é 2.256, sem o Burst do Clima, e com o Burst do Clima fica 28.21, tá bom? Quais são os counter dele para você poder fazer, né? Lembrando que como ele já tem os status aí, né, de venenoso e pedra, a gente tem algumas coisas que a gente pode colocar como terrestre, exatamente, terrestre é a melhor coisa que você pode utilizar, então o terrestre vai ser aí muito bom para você, tá bom? Então a gente pode utilizar aí, né, o Shadow Mamoswine, Shadow Mewtwo, mas também pode utilizar aí o Landorus, né, Excadrill, enfim, todos esses são ótimos para você poder utilizar, então utilize esses Pokémon, manda bala no ground que você vai se dar muito bem, tá bom? Vai dar duplo efetivo, muito, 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 muito bom, beleza? O que a gente pode falar sobre a questão dos ataques, né? Quais são os ataques aí que ele tem? Como que ele vai ser relacionado a dentro do meta? Ele vai ser bom em questão de DPS? Ele vai ser bom para raid? É exatamente o que está mostrando esse artigo aqui, ó, e mostra ele como sendo um atacante de raid. Então ele fica aí como o melhor Pokémon não Shadow e não Mega dentro do meta. Vai ser melhor que Roserade. Então assim, quando ele chegar, manda bala, porque ele vai ser muito, muito bom. Você não vai precisar mega evoluir e não vai precisar também pegar um Shadow, tá? Lembrando que é uma coisa bem diferente. Por exemplo, o Shadow Victory Bell que tá mostrando aqui, ó, ele tem uma duração muito menor, tá? Que até o Mega Big Drill e também muito menor que esse novo Pokémon. Então, assim, ele vai ser bem forte em questão de durar tempo. Lembrando que o CP dele é bem alto também, tá? Então, como atacante de Pokémon tipo Poison, Venenoso, ele é incrível. Poison Jab, Slug Bomb. Guarda esse vídeo, vai compartilhando com seus amigos, que ele vai ser muito importante, tá? A não ser que a Niantic depois mude, mas por enquanto ele vai ser o melhor aí do tipo Poison. Sobre o PVP, tá? A gente tá falando aqui algumas coisas sobre o PVP. Tá falando aqui que basicamente pode ser que tenha uma chance, né, de ter na outra liga, mas é questão de a gente ver lá no pessoal do PVPoke, né? O pessoal do PVPoke faz normalmente a parada dos ranks, mas se a gente colocar aqui, ó, infelizmente eles ainda não atualizaram, tá? Então assim, não tem como passar trazer para vocês a informação em qual ranking que ele vai ficar exatamente no meta. Assim que o pessoal do PVPoke trazer, eu trago para vocês, mas já manda bala, tá? Se ele é o melhor do tipo Poison, com certeza ele vai ser muito bom na Master, tá? Então isso aí com certeza vai ser uma grande adição para vocês, fechou? Meu cabelo tá incrivelmente esquisito, mas tamo junto, é isso aí, galera. Não esqueça do seu gostei e compartilhar esse vídeo, que esse vídeo é muito importante. Quando chegar, já sabe o que fazer, né? Ver esse vídeo de novo e garantir aí as informações para vocês assinarem bem. A gente se vê na próxima, tamo junto, um grande abraço a vocês, valeu, tchau!